Candango Charlie, descend to Brasilia's altitude traffic pattern, QNH Brasilia, 10190. Descend to traffic altitude 10190, Oscar Tango Charlie. Oscar Charlie, Tango Charlie. Sim, motorizado, 105. Da 31901, chame centro Brasília, frequência 124 decimal 3, alterna 125 decimal 55, boa tarde. 1243, boa tarde. Controle de Brasília, Guarão 6. Prossiga. Autoriza o Guarão 6 voar Lúcula para ir buscar formações? Guarão 6 voa Lúcula. Guarão 6 na frente de Lúcula, muito obrigado. Azul 2558, desce para nível de voo 1900. Uma centena 2558. Guarão 6, desce para nível de voo 1900. Guarão 6, desce para nível 1900. 3456, chame centro Brasília, 124 decimal 5, alterna 135 decimal 0, voa. Eu trabalho na 3456. Romeo Oscar Tango Charlie, make a hold pattern, right turn. Right hand, hold pattern, Oscar Tango Charlie.